Espero, espero, espero. Tome lleno posible. Espero. Bien. Bien, no pasa nada, un minuto. Tome lleno posible. A outra vez, com o BDX G4. Não pode ir. Finalmente, as outras semanas não. Acho que foi nas últimas duas. Ou uma só. Eu vejo aí pouco. Pendurado, anda ali armado em herói. A mina vem, é pesado.